E aí galera, beleza? Quem fala é Sejam bem-vindos ao episódio 45 de Sky Factions, galera. Exatamente esse episódio aqui, galera, era pra estar tá sendo a batalha que aconteceu entre os Delícias, beleza? Mas, devido a vários problemas, eu não vou postar a batalha aqui pra vocês, galera. Já vou explicar o que aconteceu. Seguinte, primeira coisa que aconteceu. Durante a batalha, a minha internet estava uma completa bosta, tá ligado? Na hora que eu tava batalhando, o servidor tava lisinho, mas eu tava todo lagado, tá ligado? Então, pra começar aí, já ficou meio meio paia. Segunda coisa que aconteceu, minha internet caiu duas vezes durante a gravação da batalha. Então eu peguei, tipo, o comecinho, aí eu caí, peguei uma parte do meio, aí eu caí perdi o final. Ou seja... Uma, um, com um desastre a minha gravação do episódio 45. E por causa disso eu acabei decidindo não postar aqui no meu canal, galera, mas o Rodiguinho, o CF e o Deco postaram no canal deles, beleza? A batalha completa e se vocês quiserem assistir, vão lá no canal deles e assistam, beleza? Bom, mas eu vou explicar pra vocês o que aconteceu aqui, beleza? Só para vocês ficarem sabendo. Se vocês quiserem assistir a batalha completa, aí vão no canal deles. Bom, para começar, galera, os dois caras que tinham aí se classificado, vamos assim dizer, naquela batalha que eu fiz com os caras da FEC e tal, né? Que era o Gabriel e o meu ofício. Os dois tinham sumido na hora que a batalha aconteceu, tá ligado? Os dois tinham desaparecido do planeta. E aí nenhum deles pôde batalhar. E não tinha quase ninguém online também. Era para ser uma batalha com três players, acabou sendo uma batalha só com dois. Quem participou e quem honrou aí o nome do, do Vikings foi o Tuck. Mas infelizmente a gente acabou perdendo, galera. Eu perdi a primeira batalha que eu lutei. O Tuck lutou contra o Deco também e perdeu. Enfim, acabamos perdendo, infelizmente. Mas, como eu sempre digo quando a gente perde alguma batalha, a gente perdeu a batalha, mas a gente não perdeu a guerra, galera. Estamos ainda um clã muito forte, né? Uma FEC muito, muito forte. E vamos destruir todo mundo desse servidor aqui, beleza? Infelizmente eu perdi, realmente. E. Assim, não fico nem triste de ter perdido, porque eu perdi a batalha por um motivo muito bobo, tá ligado? Eu tava lutando contra um cara da FEC do CF e, tipo, o capacete dos dois quebrou praticamente ao mesmo tempo. Mas o que aconteceu é que a batalha só tinha cinco capirotos para cada um. Então, tipo, eu não sabia direito economizar capirotos, vamos assim dizer. Quando eu, quando eu tô batalhando e tal, fazendo uma evasão, batalhando contra alguma outra FEC... Eu como capiroto direto, tá ligado? Como, tipo, na loucura. Eu tô acostumado a sempre estar, tá, tipo, combado, tá ligado? Por três caras, sempre sofocado. Vocês sabem que quando eu invado alguma base, alguma coisa assim, vem todos os caras da facção em cima de mim. Então eu tô acostumado a, tipo, acabou minha capirota. Eu já como outra direto para não perder o bônus de, de regeneração 5, né? Porque se, tipo, se eu tô sendo, sei lá, focado por cinco caras e eu fico um segundo sem a regeneração 5 da capirota, um abraço, mano, já era, morri. Por isso que quando eu tô batalhando assim, invadindo principalmente, eu tô acostumado a comer capiroto, tipo, de uma vez, tá ligado? E na batalha o cara foi mais esperto que eu. Só tinham cinco capirotos. E o cara tava, tipo, economizando o tá ligado? Então por isso que eu acabei perdendo aí a batalha. Mas não fico triste, acontece. Morri. Perdi o X1. Se tivesse mais capiroto, tenho certeza que, que eu talvez teria ganhado. Ou pelo menos teria sido um pouco... Mais pau a pau, né? Os capacetes quebraram praticamente ao mesmo tempo, mas tipo, quando o meu capacete quebrou, não tinha nem capiroto mais, velho. Então, foi um abraço pra mim mesmo. Acabei perdendo a X1. O Tuck também não tava ligado nesse esquema. E aí acabamos perdendo, galera. Mas enfim, não tô triste, não. Faz parte. Vai ter mais batalha. Acho que no episódio 55. Não combinamos ainda ao certo. Mas vai ter mais batalha. Demorou, galera? E o seguinte, por que eu não postei mais cedo esses vídeos também? Vocês estão vendo que minha voz tá meio zoada, eu tô um pouco doente, tá uma merda. Na verdade, só aconteceu merda depois do episódio 44. Primeiro, eu perdi a batalha, né? A gente perdeu a batalha, apesar de a gente ter ganhado um pouquinho de cash. Ganhamos mais que 500 de cash, eu e o Tuck. Quem ganhou a batalha foi o Deco. E segundo lugar e terceiro, eu não sei. Não faço a menor ideia. Acho que o segundo lugar foi o. CF. terceiro lugar, acho que foi o Rodin. Eu acho. Não tenho certeza. Mas enfim, galera. Só aconteceu desgraça desde o episódio 44. Para começar. Uma facção aliada traiu os Vikings. É, traiu. Não vou dizer para vocês qual facção que foi. Na verdade, foi uma junção, mano. Foi um bagulho que ninguém entendi direito. Aconteceu o seguinte: Uma facção aliada infiltrou dentro da minha base uma facção inimiga, ok? Sem quebrar um bloco da proteção da nossa base, ok? Não tem. Nenhum buraco nas paredes, não tem nenhum arrombo, tá ligado? Você é capaz de não ter nem canhão ao redor da minha base, porque o neguinho tenta invadir e já desiste. Porque o clã aqui tá, tá absurdo, tá ligado? Vou mostrar pra vocês aqui o F-Map. O clã tá absurdo, mano. É muito difícil de invadir isso aqui. Enfim, aconteceu o seguinte: pelo que me contaram, eu não vou dizer quais foram as fax, porque meus planos são destruir a base de cada uma das facções. E suas respectivas, respectivas alianças, beleza? Eu, vou, eu não vou deixar nem spoiler de aranha quando eu entrar na base desses caras. E eu não tô brincando, não, galera. Não tô brincando, eu tenho, ó, eu tenho 12 milhões. Se eu precisar, eu uso esses 12 milhões para entrar nessas bases. Mas enfim, resumindo. O que, que aconteceu? O que, que parece que aconteceu? Um, um player tinha home dentro da minha base, ok? Não sei qual player que era ao certo, eu tenho uma ideia, me falaram, mas eu não sei ao certo qual que é enfim esse player tinha home é a base mas ele tava numa facção inimiga então não conseguia teleportar para minha base você não consegue teleportar para uma facção inimiga se você tiver home lá dentro o único jeito de você teleportar para sua home em alguma facção dentro de alguma facção do clã dela é se essa facção for aliada ok então aconteceu o seguinte uma facção aliada nossa chegou nesse cara ou o cara chegou neles enfim acho que foi a Faca inimiga que chegou na faca aliada e falou assim: Deixa eu infiltrar um player na sua facção. Aí ele vai na minha base, né? na minha base no caso. Ele foi na minha base e todos os outros teleportaram para ele. Então foram duas facções dentro da minha base, numa hora que não tinha ninguém online, eu acho que. Mas foi tipo no meio da tarde sai foi um bagulho ridículo, tá ligado? Todos os spawners estavam ali, enfim. E aí uma facção aliada nos traiu. Eu sei exatamente qual facção que é, as duas: a aliada e a inimiga. Nos traiu, invadiram nossa base por dentro. E a única coisa que eles fizeram foi quebrar os 20 spawners de Jarongole que a gente tinha. 21 spawners de Jarongole que a gente tinha. Então, tipo, não teve nem buraco em outros locais, tá ligado? Entraram em alguns quartos, em alguns cofres. E também quebraram alguns baús. Mas simplesmente, mano, nos traíram, tá ligado? Entraram na nossa base e destruíram 20 spawners de Jarongole. Uma facção aliada, mano. Mano, eu só digo uma coisa, velho. Eu, eu não vou falar para vocês. Qual é a facção? Simplesmente porque pode dar merda. Enfim, não quero falar quem é. Porque eles vão ter o que eles merecem. Eu vou, eu vou adentrar. Não, eu vou mostrar pra vocês o seguinte. Ó, vamos só pensar aqui: um ovo de Creeper é 50 mil. Beleza. Então dois ovos de Creeper são 100 mil. Com 10 milhões, eu compro 100 ovos de Creeper. Se minhas contas tiverem certo. Não, é. Compro quantos ovos de creeper? Cara, agora eu. Não, cala, cala a boca. O que, que eu falei? Não são nem 100, são 200 ovos de creeper. Faz tempo que eu não vou na aula, né? Enfim, eu sozinho compro então 200 ovos de creeper. Mano, agora vocês dão uma olhada aqui no Money Top, galera. Vamos lá. Eu tô em segundo. O Alisson me passou no Money Top e tá com 16 milhões. Caraca, moleque. Beleza, desce um pouquinho mais. Olha só quem tá em oitavo: o Tuck com 8 milhões. E o Matheus, que é da Barbarians, com 5 milhões. Agora, soma isso aqui, mano. Vamos ver a grana que dá. Dá aí quase 40 milhões, mano. Eu acho que dá uns 40 milhões. Certinho, um pouquinho mais até. Beleza? Agora pega 40 milhões e faz aqueles ovos de Creeper lá. Dá pra comprar mil ovos de Creeper? Eu vou. Mano, eu vou, eu vou adentrar em qualquer base que eu quiser, mano. Não, sem mancada, galera. Vai começar a guerra de, de verdade agora, ó. Os únicos que estão do meu lado são os seguintes clãs, os seguintes fecs. Beginners do vírus, Barbarons, que é a minha fec secundária, e Estado Islâmico, porque eu vou chamar os caras pra explodir umas bombas. Eu não sei direito quem é esse Estado Islâmico. Ah, tá. Não sei, não. Direito, não sei quem é. Mas, enfim, é uma facção que, que tá aliada faz bastante tempo e é aliada também do vírus. Então, mano, é só esse povo. Talvez... O CF, ok? Mas esse povo é o povo que tá com a gente. E, mano, a gente vai explodir tudo do servidor, galera. A gente vai chegar. A gente vai chegar com o pau pra fora, mano. De verdade, agora eu tô puto. Eu tô mais puto ainda, vou mostrar pra vocês o que aconteceu no meu quarto. Não sei como aconteceu isso. Mas, ó, meus baús todos intactos, tá ligado? Cheio de livro, cheio de. Ferro não tem mais, que já vende tudo, né? Cheio de armadura, jogada, Espalhada por aí, cheio de poção, tá ligado? Espada pra caramba Todas as minhas picaretas, meus arcos e tal Até machado sharp 5 tem aqui Não explodiram isso Mas algum filho da puta Roubou as cinco cabeças que eu tinha aqui, mano As cinco cabeças E aí tem esse buraco aqui, tá ligado? Que tipo, já dá já dá pra fora Deixa eu mostrar pra vocês Aqui é barbarians, aqui é Vickers, Aqui é barbarians, vamos pra lá Eu não sei se foi algum cara da minha faca Eu acho que não porque ninguém, nem, ninguém é nem louco de roubar minhas cabeças, né? Ninguém tem essa, essa loucura no, no coração Mas enfim, se a gente ver aqui, ó Alguém invadiu a minha base E... Nossa, esse aqui não é meu cofre Qual que é meu cofre, mano? Eu não sei nem qual que é meu cofre Ah, é aqui sim tem, É, tem um buraco aqui, ó É aqui que tem um buraco pa Eu não sei se os caras que invadiram vieram aqui e com o ovo de Creeper entrar na minha parede, tá ligado? Depois reconstruíram o pessoal da FEC. Mas roubaram minhas cinco cabeças. Eu não sei se, se eles colocassem o ovo de Creeper aqui. Eu acho que a Envil ia explodir também. Eu não sei. Eu não vou fazer o teste, mano. Será que eu faço o teste? Ah, eu tô. Foda, só na é grana, mano. Vou fazer esse teste. Vamos dar uma olhada nisso. Os caras explodiriam ali a Anvil. vai explodir? Ó, oh, a Envil não explode. Então o que eu acho que eles fizeram também é que explodiria as slabs. Então, não sei se alguém reconstruiu e tal. Mas alguém roubou minhas cabeças, mano. Roubou a cabeça do CF, do deco. Do Azalim, do Rodiguinho e minha, mano. Roubaram minhas cabeças, eu tô puto pra caramba. E vai ter volta, mano. Vai ter, mas vai ter volta, mano. Ai, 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 galera. Ai, ai, ai. Bom, é isso aí então. Não tem muito o que fazer nesse momento, tá ligado? Por sorte a gente ainda tem todos os spawners. Dá pra gente conseguir, tipo, bastante XP aqui e tal. O XP tá cabuloso, mano. Eu tava level 99. Eu ia pegar level 100, mas daí rolou a batalha. Eu tive que gastar uns XP que eu reparei minhas armaduras, meus P4 e tal Mas se eu ficar aqui um tempinho, mano Já tô level 50, daqui a pouco tô level 100, tá ligado? Vou juntar isso aqui XP depois Vou, mano, vou lotar esse excesso de P4 Vou consertar esses P5 E o pobre começou, galera Vou só mostrar para vocês uma paradinha aqui Ó, vocês lembram aonde que dá esse portal do Nether? Esse portal do Nether é o portal do Nether para a base do Deco É a Ragnarok Olha só como é que está a base deles depois que a gente invadiu. Tá toda fudida. Os caras tiveram que abandonar a base porque eu claimei o Nether deles. Tá tudo grifado, tá ligado? Nego escrevendo aqui: RAP. O que que tá escrito? A-F-F-N-T. Eu não sei o que que é. O que que é isso, mano? A-PA-A. Nossa, quem que escreveu? a -pa Pff, não sei, não leio isso aqui não, mano. Não sei ler isso aqui não, galera. Mas enfim, base dos caras toda fodida. E os próximos vão ser os caras que invadiram minha base. Demorou? Só queria dizer isso mesmo. Não vou fazer mais nada nesse vídeo, não, porque eu tô puto. Perdi tudo meus spawners. Se a gente quiser, a gente compra um 30. Compra, mas, mano. Caralho, <laughs> tô muito puto, mano. Eu fico três dias sem entrar nesse servidor, os caras me roubam tudo. <laughs> mas faz parte, galera. O factions é assim. E não vai ficar barato. É só isso que eu queria dizer mesmo. Bom, vou finalizando esse vídeo por aqui mesmo, galera. Vai voltar aí a programação normal do canal. Peço desculpas aí por não ter postado muitos vídeos. Nos últimos dias aconteceram vários problemas e tals e tals. Mas estamos de volta, ok? Servidor Factions Ice está lançado pra quem não viu, pode entrar lá. Tá ficando lotado o dia inteiro? Tá. Mas foi lançado o servidor novo. Demorou, galera. É isso então. Não esqueçam de deixar um like maroto nesse vídeo Se vocês quiserem mais invasões Eu vou invadir todo mundo, mano Até aliado eu vou invadir, mano Vou invadir até o, até o vírus Se ele falar um A Se o vírus... Se o vírus... Ó, <laughs> vírus... oh, vamos ver se a... Se a... Ah, os caras fecharam aqui Desgraçado, não dá pra ver se tem spawner agora Se o vírus falar um A, mano <laughs> Vou invadir a base dele também Sorte que... As... Ah, safadinhos Os spawners deles não estão aqui né? Mas, se o vírus falar um A ah, também, eu vou invadir ele, vou invadir todo mundo. Vou roubar essa cabeça do vírus aqui pra mandar um aviso. Vou mandar um aviso pro vírus, calma aí. Ele que fica esperto. Se ele me trair, a parada vai ficar séria. Explode aí, desgraça. Isso mesmo. Eita porra, explodiu mais do que devia. <laughs> Caralho, roubei a cabeça do vírus. Oh, tinha outra cabeça ali, mano. Caralho, eu tô. <laughs> Fudeu. <laughs> não era pra ter explodido isso aqui. Merda. Tem outra cabeça por aqui? Eu quero mais cabeça. Cadê? Vamos ver se tem algum livro bom. Que eu vou roubar também. Porque se o vírus. Se o vírus. Olha, tudo criado por vírus gamer. Eu vou roubar isso aqui pra mim. Demorou, vou vender. Pronto, vamos ver se aqui. Ó, oh, aqui tem livro bom, hein, mano. Não vão contar pra ele que eu, que eu explodi isso aqui, não, galera. Isso aqui fica entre nós, demorou? <laughs> Beleza. Pronto. Deixa essas paradas. Voltei a colecionar cabeças. O vírus é o primeiro. Pronto, galera. Assim que se faz, demorou? <laughs> então é isso, mano. Mexeu com a, com a Vix agora vai tomar ovo de Creeper na cabeça, demorou? É nóis então, não esqueça de deixar um like nesse vídeo. Tamo louco mesmo, galera. Tamo aqui pra destruir tudo, velho. Agora é tudo ou nada. Eu tô nem aí, mano. Não quero nem ter spoiler de Golem mais. Eu vou gastar tudo isso aqui em ovo de Creeper. Eu vou dar o bar nesse, nesse mundo desse festival. É nóis, falou.